tudo bem? Seja muito bem-vindo você que está aqui no Teatro UOL e você que está acompanhando a gente da internet. É sempre muito bom ter todos vocês aqui. Para toda essa programação acontecer, a gente precisa de doações. Se você quiser contribuir com os seus dízimos e ofertas, a nossa chave Pix é pix@umlugarcomunidade.com.br. Você já segue a comunidade nas nossas redes sociais? A gente está no YouTube, Um Lugar Comunidade, e no Instagram, @umlugarcomunidade. Por lá, você fica sabendo de todas as nossas programações. No YouTube e no Instagram, todos os dias de manhã, tem os Salmos com o Pastor Edson. No Instagram, todas as terças às 9 horas, tem a live de oração com a pastora Áquio e também a agenda do Ministério das Famílias, que se você ficar interessado e quiser mais detalhes, só mandar um e-mail para famílias@umlugarcomunidade.com.br. A gente agora também tem um aplicativo, Um Lugar Comunidade. Baixar, se cadastrar, para a gente poder ficar mais pertinho de você. Para você também que quer estender a sua experiência em comunidade para além aqui do sábado, a gente tem os PGs e o coral. Os PGs é só entrar no site umlugarcomunidade.com.br/pequenosgrupos e procurar o que está mais perto de você. O coral acontece de 15 em 15 dias, às sextas-feiras, só se inscrever pelo site também e aparecer por lá. Último recadinho antes da gente começar, eu queria pedir para você ou silenciar o seu celular ou desligar ele para não aparecer nenhum barulho durante a programação. Hoje a gente continua a série Adamá com o pastor Marcelo Rezende. Você olha comigo? Querido Deus, muito obrigado por mais um sábado que estamos aqui em comunidade. Que o Senhor nos abençoe com a sua presença. Em nome de Jesus, amém. Um dia Deus nos chamou para que nós nos movêssemos do lugar onde estávamos para chegarmos até outros lugares. Deus sempre fez isso. A história da relação de Deus com a humanidade é uma história de movimento. É do Deus que sempre nos chama, nos convida a sairmos de onde nós estamos. E nós chegamos até aqui. E nós pedimos a Ele para que Ele se manifeste nesse lugar. E que Ele nos mostre que esse lugar aqui não nos basta. Que Ele precisa nos levar para um lugar melhor. Vamos todos nos colocar de pé e vamos louvar o nome do Senhor. Aquele que nos leva ao lugar melhor. Deus, eu quero andar contigo, ó Deus. Ouvir a tua doce voz dizendo eu sou contigo, Deus. Eu quero ser inteiro teu, viver em plena comunhão, amar e ser achado. Eu quero andar contigo, ó Deus. Ouvir a tua doce voz mostrando. E ele diz, dizendo eu sou contigo, Deus. Eu quero ser inteiro teu, viver em plena comunhão, amar e ser amado e ser achado em Cristo. Eu sei.
nos trouxe aqui. Foi Ele quem nos trouxe aqui para dizer que você não anda só, que você está com Ele, está nele. Bem-aventurado é você que crê que o Senhor Jesus Cristo é o Senhor sobre a nossa vida. Amém? Ele que reina sobre essa igreja. Vamos lá. Seja bem-aventurado. Bendito é o nome daquele que continua nos ensinando todos os dias, com amor,
mudando o meu e o seu coração, ensinando que mais bem-aventurada coisa é dar do que receber. A gente vive num mundo em que tudo que a gente faz, a gente precisa fazer algo para poder receber algo em troca. E ele nos ensina que a lógica do reino de Deus é invertida. Você simplesmente faz porque mais bem-aventurada coisa é dar do que receber. Que nós possamos viver desse jeito até o dia de encontrarmos ele. Quanto mais pra gente se encontrar, sinto tanta falta, o teu riso a lugar pra gente se sentar, uma mesa farta, cheia de bondade. Sem você, meus dias são desertos. Vem, ó Rei, me ensina a te amar e a dar sem receber. Sem você, meus dias são desertos. Precisamos, Senhor, é que um dia os nossos olhos sejam abertos e que nós vejamos a Tua glória encher a terra e que nós possamos contemplar a Tua glória face a face. Que meus olhos possam ver o Teu reino. Possam ver face a face, possamos ver face a face a Tua glória. Meus olhos.
coração da tua igreja, Senhor. Veja, tudo que eu preciso é andar contigo, dar e receber o teu amor. Nosso Deus, nosso Pai querido, como família nós nos reunimos na sua presença nesse momento para ouvirmos a sua voz e receber o seu amor através da sua palavra. Fale a cada um de nós agora, Senhor, é o que te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Feliz sábado a todos vocês. Vocês que estão aqui no Teatro UOL, você que acompanha a nossa transmissão pelo YouTube. Deus abençoe a todos vocês com a paz do Senhor Jesus Cristo. Nós estamos no quinto episódio da série Adamá, uma teologia da natureza, onde nós estamos pensando nosso relacionamento com a natureza à luz da Bíblia. Nós vimos como a natureza é representada na Torá, como a natureza é representada nos escritos dos profetas, como a natureza é representada nos escritos poéticos. E hoje eu quero olhar com vocês para o Novo Testamento, como a natureza ela é descrita, mais especificamente na teologia de Paulo. E para isso eu quero ler com vocês aqui um texto que é considerado um mantra ambiental ecológico. E eu até poderia achar esse texto assim meio clichê para falar de natureza, mas ele é fundamental e eu não pude deixar de trazer esse texto para vocês, que é Romanos capítulo 8, do verso 18 ao verso 26. E eu quero ler esse texto numa tradução que eu mesmo fiz. E como o pastor Edson disse, eu gostei muito também. Romanos 8, verso 18 a 26, diz assim: compreendo, portanto, que as aflições do tempo presente não são dignas de serem comparadas à glória futura que será revelada em nós. Porque a criação aguarda atentamente, com intensa esperança ansiosa, a revelação, literalmente o apocalipse dos filhos de Deus. Ela foi reduzida a nada, não de forma voluntária, mas pela vontade daquele que a sujeitou debaixo da esperança, porque ela também será liberta da escravidão da corrupção para a liberdade da glória dos filhinhos de Deus. Pois sabemos que toda a criação geme, lamenta e conjuntamente sofre as dores de parto até agora. E não somente ela, mas também nós que temos os primeiros frutos do Espírito, juntamente com ela gememos interiormente e ansiamos pela adoção de filhos, o preço pago pela libertação do nosso corpo. Porque pela esperança nós fomos salvos. Esperança que se vê não é esperança. Pois quem espera pelo que vê, ou quem vê espera pelo quê? Mas se quem não vê espera, através da perseverança esperamos ansiosamente. Da mesma forma, o Espírito nos ampara na nossa fraqueza, pois nem sabemos orar corretamente, mas o próprio Espírito intercede por nós com gemidos indizíveis. Todos nós gostamos de uma boa história, não é? Nós gostamos de maratonar séries, nós temos nossos serviços de streamings favoritos, nós gostamos de um bom filme. Com certeza você já contou alguma história hoje para alguém. Se você já bateu um papo aqui quando estava chegando aqui no teatro, se você foi falar um pouquinho do seu dia, você fez isso na forma de uma história. Nós todos pensamos em história, né? Se eu perguntar para você a respeito da sua vida, você vai organizar a sua vida numa narrativa para mim, colocando ali os principais momentos da sua experiência, de forma que eu também imagine tudo aquilo que você viveu com base numa história. Nós gostamos de história porque nós pensamos o mundo através das histórias. E nós criamos uma cosmovisão com base nas histórias que nós acalentamos. Há muitas formas de se entender uma história. Há muitos teóricos que analisam como que uma história é estruturada, como uma história boa funciona, quais são os elementos de uma história. Eu queria aqui falar de dois para vocês. Duas formas de se entender uma história. Primeiro, a história como uma ilustração.
Eu poderia trazer aqui uma ilustração para começar essa mensagem aqui, de forma que vocês conseguissem pegar mais ou menos a ideia onde eu quero chegar usando uma ilustração como base. E quando a história é usada como uma ilustração, ela é uma ferramenta para se alcançar um conceito. O conceito é quem governa a história. Mas existe também a história... Perdão, gente. Existe a história também como subestrutura narrativa. Quando a história é uma ferramenta, ela pode ser substituída por outra. Mas quando ela é uma subestrutura narrativa, ela é a base. Ela é o alicerce sobre o qual se constrói todos os conceitos, todas as ideias. Para ser um pouco teórico aqui a respeito do negócio, Aristóteles, no seu livro Poética, ele diz que quando a história ela é a base, ela é constituída de dois elementos. Eles chamam de mitos, que é a sequência episódica dos fatos, é aquilo, é a ação, é o enredo, aquilo que a gente acompanha com os olhos, com os ouvidos, é o desenrolar da intriga, e a dianoia, que é o significado, que é o sentido, que é o quadro geral, é a visão do todo. Mitos e dianoia constituem uma história. E por que eu estou dizendo isso aqui para vocês? Sendo tão assim, abstrato, assim, falando de história. Porque esse texto que nós lemos aqui é uma subestrutura narrativa nos escritos de Paulo. E pode parecer estranho falar de narrativa quando se fala de Paulo, porque ele não é conhecido como um contador de histórias. Ele escreve cartas. E as suas cartas são exortações, são lições, são discursos reflexivos que ele fala e faz para as comunidades que ele havia fundado, de acordo com as necessidades ali de cada uma delas. Mas o que muita gente não percebe é que o discurso reflexivo de Paulo é profundamente baseado e ancorado em histórias que são conhecidas pelos seus leitores e conhecidas por aqueles que ele havia discipulado, havia ensinado. Então, a gente, quando lê uma carta de Paulo, a gente está vendo uma conversa entre dois lados, mas existem muitas coisas, muitas camadas ali entre essas conversas, e há muitas histórias que Paulo usa para fazer a sua aplicação, diríamos assim. E quais são as histórias que Paulo usa para poder fazer o seu discurso reflexivo? Quais são essas histórias? As histórias do Antigo Testamento. A história da criação, a história da aliança de Deus com Noé, a história da aliança de Deus com Abraão e as promessas feitas a Abraão. A história de Deus na aliança dele com Israel no Sinai, a história de Moisés, a história do Êxodo. A história da aliança de Deus com Davi e a promessa de um Messias que governaria, reinaria sobre toda a humanidade. São essas histórias que nós vemos presente no discurso de Paulo. E ele faz referências a essas histórias, muitas vezes, fazendo citações diretas do texto da Bíblia. Ele cita muitas vezes o texto bíblico e ele faz isso na versão grega, conhecida como Septuaginta, que era o texto grego disponível na época dele. Às vezes ele faz citações diretas. Às vezes ele faz aquilo que a gente chama de alusão. Ele cita uma palavra aqui, uma palavra ali, uma frase aqui, de forma que seus leitores, que já tinham o repertório da escritura, sabiam o que ele estava falando. E às vezes nem alusão ele faz. Ele faz aquilo que nós chamamos de eco. É um eco. É uma palavra colocada aqui, duas colocadas numa sequência, que abre uma janela de percepção quando você escuta esse eco. Ela traz todo o conteúdo e todo o contexto daquela citação referência lá do Antigo Testamento. E fica aqui uma dica quando você ler aquilo que Paulo escreve, para você tentar encontrar essas alusões, esses ecos também, isso vai enriquecer a sua compreensão. E por que isso é importante? Porque eu quero fazer hoje com vocês aqui um exercício de leitura atentiva no texto que nós acabamos de ler, de Romanos capítulo 8. Porque aqui nós vemos uma subestrutura narrativa, é uma história que é contada. É a história do mundo, mas é a história do mundo do ponto de vista da criação, da natureza. Paulo vai seguir aqui o exemplo de todos os profetas do Antigo Testamento que atribuem à natureza personalidade, aos seres não humanos personalidade. A criação aqui é o personagem principal dessa história.
e ela é mencionada aqui 4 vezes. Ela é sujeito dos verbos principais que aparecem aqui. E quando ele diz assim, porque nós sabemos, ele está dizendo que existe muita coisa que já foi trocada aqui de informação entre ele e os seus leitores. Há um conhecimento prévio já da história que ele contou aqui. E o que ele queria que os seus leitores soubessem a respeito da criação? Para a gente poder entender isso, a gente tem que ouvir as vozes aqui desse texto. Como eu disse para vocês, as alusões e os ecos. E ele começa dizendo aqui o seguinte, que a criação ela foi reduzida a nada. Ela perdeu seu status original. E ela geme sofrendo dores de parto. Quando eu falo da perda do status original, de sofrimento para dar à luz, dores de parto, que história vem à mente da gente? Vem lá o Gênesis, não é? A história lá da criação, do começo, dos inícios. Sofrimento, a história de Eva, não é? Adão, é isso que nos vem à mente quando a gente ouve aqui essa expressão. Mas não somente a criação aqui é o evento mencionado. Quando ele fala de gemer debaixo da escravidão, a criação geme debaixo da escravidão. Gemer debaixo da escravidão. Lembra qual história para a gente? Quando o povo de Israel sofria a escravidão egípcia e gemia debaixo da escravidão dos egípcios, eles ansiavam o êxodo, a libertação. Como a natureza também anseia o êxodo, a libertação dela. Quando ele diz que a criação, ela geme debaixo da escravidão da corrupção. A palavra que ele usa aqui para corrupção, a palavra grega stora, é a mesma palavra que aparece na tradução grega de Gênesis 6, verso 11, quando diz que a terra inteira estava corrompida aos olhos de Deus, corrompida pela degradação, pela violência do ser humano. Então ele traz aqui também a história do dilúvio como lembrança para a gente. E não apenas isso, quando ele diz também que a criação geme e lamenta, ele também faz eco a todos os profetas do Antigo Testamento, que diziam que a criação gemia e lamentava quando ela era sistematicamente depredada, destruída, quando tinham seus recursos naturais exauridos pela ação desenfreada do homem, quando ela sofria os juízos de Deus sobre o pecado da humanidade, a natureza também geme, lamenta, sofre. Então, a história da criação, a história do dilúvio, a história do êxodo, a história dos profetas do Antigo Testamento, tudo isso aparece aqui. E ele carrega tudo isso para que a gente entenda o desenvolvimento da história do mundo e da história da criação. E qual é o desenvolvimento aqui dessa história? Uma história, para poder dizer que é uma história, ela tem que ter pelo menos 2 coisas. Ela tem que ter o enredo dela e os personagens, né? Então, os personagens nós estamos vendo aqui. São 3. Primeiro é a criação, que aparece aqui como a mais importante. Segundo personagem que aparece aqui para a gente, e aparece assim de forma velada, é Deus. Mas ele está aqui, nessa história. Terceiro personagem é a humanidade. A criação, Deus e a humanidade. Sobre a humanidade eu vou falar daqui a pouquinho. A história ela tem o seu enredo. E como um filme, a maioria dos filmes é dividida em 3 atos. Né? Claro que tem filme que escapa um pouco dessa fórmula, mas a maioria é dividida em 3 atos. A história aqui também tem 3 momentos. E para a gente identificar esses momentos, a gente precisa olhar para as conjunções gregas que são traduzidas aqui como pois, portanto, porque. Elas estabelecem uma sequência, um nexo causal, um começo, meio e fim. E quando a gente faz isso, a gente percebe 3 momentos distintos. Passado, presente e futuro, no texto que nós lemos. Qual que é o passado dessa história? O passado diz que a criação ela é reduzida a nada. A palavra grega que Paulo utiliza aqui é mataiótetes, que significa literalmente vaidade, futilidade, 0, nada. É a mesma palavra que aparece no livro de Eclesiastes, na tradução grega do Eclesiastes, quando Salomão diz que tudo é vaidade, tudo é vanidade, tudo é nada, é vazio, é vácuo. Ele diz que a criação foi reduzida a nada. Ela perdeu o seu propósito original.
perdeu a sua missão, a sua função. Se tornou escrava da futilidade humana. Ela foi reduzida a nada. Ela foi submetida à escravidão. E de uma forma estranha, quem submete a criação a isso é Deus. E ele faz isso, como Paulo diz. Paulo diz que ele encerrou toda a humanidade debaixo da condenação para poder usar de misericórdia para com todos. E da mesma forma, ele vai deixar a criação encerrada debaixo desse estado. E coloca a criação assim. Mas faz isso debaixo da esperança. Ela espera. E ela está aguardando na esperança. E ele vai atrelar de uma maneira maravilhosa e misteriosa o destino da criação com o destino da humanidade. E isso é uma coisa que a gente tem falado muito aqui nessa série da Mar. Que é impossível divorciar o destino da humanidade com o destino da criação, da natureza. O que acontece com um, acontece com o outro. O destino de um é o destino do outro. O estado de caos que a gente vê hoje imperando na natureza, as catástrofes ecológicas que nós vemos acontecendo, são reflexos do estado de caos e catástrofe que acontece no interior da humanidade da mesma forma. É isso que nós vemos aqui nesse texto. Deus faz isso. E ele atrela o destino de um com o outro. Esse é o passado que se estende até o presente. Qual é o presente aqui dessa história? O presente diz que a criação geme. Ela geme e ela lamenta. Mas ela não geme sozinha. Diz que ela geme junto com os filhinhos de Deus. E eu acho muito bonita aqui essa expressão, filhinhos de Deus. Uma expressão carinhosa que Paulo usa aqui. Ela geme junto com os filhinhos de Deus, que gemem o sofrimento, que não se conformam com esse estado de coisas, que anseiam por uma nova realidade, anseiam pela redenção dos seus corpos, é o que ele fala. O preço foi pago. Ele diz que o preço foi pago, mas ele ainda não se consumou de maneira completa na realização. Então, a criação geme, os filhinhos de Deus gemem, mas eles não gemem sozinhos. Porque diz que o próprio Deus, na pessoa do Espírito Santo, geme junto e sofre junto os sofrimentos da humanidade e da criação. Esse é o estado presente de coisas. Mas tem um ato final. E qual é o ato final? O ato final é o apocalipse dos filhos de Deus. O ato final é quando a terra vai rasgar o seu ventre diante da glória do Senhor e vai dar à luz uma nova humanidade. Do pó da terra vai nascer uma nova realidade, uma nova criação, e ela vai ser a mãe de novos seres humanos. Esse é o futuro. Esse é o ato final. Deus não vai destruir o planeta e a humanidade. Pelo contrário, ele vai transformar todos numa nova criação. Deus aparece aqui, como eu disse, nessa história de forma velada, mas ele é o princípio, o meio e o fim de toda a realização. Ele sujeita a criação, ele paga o preço e ele liberta todos no final. Como a humanidade tem um papel importante aqui, porque é a revelação dos filhos de Deus, é a revelação dessa nova humanidade que acarreta no êxodo da criação, na libertação da criação. E diz que essa humanidade, no estado presente de coisas, já possui as primícias do Espírito. É o que Paulo fala. E quando ele diz isso, ele estabelece aqui uma realidade de paradoxo. Porque ele diz que existe o estado caótico de coisas, mas já irrompeu dentro da história uma nova realidade, que é a nova humanidade, que já possui os primeiros frutos do Espírito. É o que ele diz. E ele vai dizer isso lá em 2 Coríntios, capítulo 5, verso 17, quando ele diz que se alguém está em Cristo, é o quê? É nova? Não é criatura. É kainê, novo, kitsis, criação. Se alguém está em Cristo, é a nova criação. Tudo já ficou ultrapassado, porque a nova criação já se manifestou. E essa nova criação recebeu do Senhor um ministério. É o ministério da reconciliação. E essa reconciliação é algo muito mais amplo do que simplesmente a reconciliação entre pessoas, entre seres humanos. Quando Paulo fala do ministério da reconciliação, em Colossenses capítulo 1, verso 20, ele diz que quando Cristo se encarna
E quando ele se torna um com a criação agora, ele se torna filho da criação. Quando ele se torna humano, homem, e derrama o seu sangue sobre a cruz e ascende aos céus, ele eleva a criação a um status de poder e glória que ela nunca havia desfrutado antes. E diz que ele reconcilia, ele usa a expressão tapanta, todas as coisas, tudo, tudo que existe na terra e nos céus, estão todos reconciliados e unidos com ele. Jesus não é apenas o salvador da humanidade, ele é o salvador da natureza, ele é o salvador do cosmos, ele é o salvador do universo. E ele concede aos seus filhos agora esse ministério com esse escopo de reconciliação. Só que Paulo diz que, ao mesmo tempo que ele dá esse ministério para a nova humanidade, nesse estado presente dessa narrativa, ele também diz que existem três tipos de pessoas. E o texto que ele fala isso é o texto de 1 Coríntios, capítulo 2, versículo 14 em diante, que eu leio agora aqui na tradução Almeida que a gente conhece, tá? Não é minha tradução. Ele diz assim: ora, a pessoa natural não aceita as coisas do Espírito de Deus, porque lhes são loucura, e ela não pode entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente. Porém, a pessoa espiritual julga, ou melhor dizendo, discerne todas as coisas, porque ela não é julgada, ela não é discernida por ninguém. Pois quem conheceu a mente do Senhor? E aqui ele está fazendo uma citação do profeta Isaías. Nós, porém, temos a mente de Cristo. Eu, porém, irmãos, não pude falar a vocês como a pessoas espirituais, e sim como a pessoas carnais, como a crianças em Cristo. Aqui, ele faz referência a três tipos de pessoas que existem agora no estado atual de coisas. Primeiro tipo de pessoa que ele faz referência aqui, usando a palavra grega que ele emprega, é a pessoa psíquicos, que a nossa tradução aqui traduz como pessoa natural, a pessoa psíquicos. Segundo tipo de pessoa que ele faz referência aqui é a pessoa pneumáticos, que aqui é traduzido como a pessoa espiritual. Pneuma, espírito, pessoa pneumáticos. E o terceiro tipo é a pessoa sárquicos, a pessoa carnal. O que deveria ser a pessoa carnal? É a pessoa que é guiada pelas suas pulsões, pelos seus instintos, pelos seus desejos. Ela tem a sua natureza como a sua regra de prática. Ela é um boneco de carne impulsionado pela volição dela. Essa é a pessoa carnal. Mas existe a pessoa psíquicos, a pessoa psíquica, que eu diria que seria assim um grauzinho na evolução do carnal. Então, um passo assim, porque ela pode até controlar suas pulsões, pode se reger pelos bons costumes, mas ela não consegue transcender a materialidade da vida, das coisas. Ela vive só para essa vida presente, vive só para alcançar o seu sucesso, para satisfazer o checklist da listinha de pessoa bem-sucedida. Ela vive angustiada por ter, por não ter. Não que tenha problema a gente estar preocupado com essas coisas, não tem nenhum pecado nisso. O problema é a gente não conseguir transcender apenas esse estado material de coisas. É isso que Paulo está dizendo aqui. E existe a pessoa psíquicos, ou melhor, a pessoa pneumáticos, a pessoa espiritual. A pessoa espiritual é aquela que já possui o Espírito de Deus, todas as dimensões do ser, as mais profundas, a memória, as emoções, os sentimentos, tudo carrega a marca da mente de Cristo. Ela já foi reconciliada com Deus. Ela já carrega dentro de si a paz dessa reconciliação com Deus. Ela é instrumento do amor de Deus onde quer que ela vá. E em todo o processo ela é guiada pelo Espírito. E isso fica evidente, fica patente na maneira como ela trata a vida, como ela lida com a vida. É esse tipo de pessoa que a criação espera ver, manifesta. Você pode até fazer a sua coleta seletiva do seu lixo, deixar de andar de carro uma vez por semana, fazer um dia sem carne,
na sua dieta, na sua alimentação. Você pode até adotar algumas políticas ecologicamente corretas. Isso a pessoa psíquica pode fazer. Mas a pessoa psíquica, ela não consegue transcender as coisas do espírito. Ela não consegue entender o relacionamento com Deus além do culto, por exemplo. Ela não consegue entender a fé além do raciocínio lógico. Ela não consegue se relacionar com Deus de uma outra forma. Ela se relaciona com Deus como se relaciona com qualquer outra pessoa, com base nas suas emoções, os seus sentimentos. E esses sentimentos, suas emoções, são regulados muitas vezes pelas obras que ela realiza para sua comunidade de fé. Mas a pessoa pneumática, espiritual, ela é instrumento de reconciliação entre homens e entre homens e a criação. E a criação aguarda a manifestação desses que possuem os primeiros frutos do Espírito. Você sabe onde eu quero chegar agora, né? Fica só uma pergunta para a gente aqui hoje. Que tipo de pessoa que eu sou? Você pode pensar assim, eu mal consigo ser uma pessoa natural. Quanto mais um ser espiritual, você pode dizer assim. Isso não é obra da nossa vontade. Eu tenho que reconhecer qual é o meu estado, o meu estágio. Onde eu estou? E para onde eu quero ir? Onde eu quero chegar? O processo quem faz é Deus. A minha vontade só consiste em abrir portas para a ação do Espírito Santo na minha vida. E eu peço que, nesse momento, você abra portas para a ação do Espírito na sua vida. Que você deseje ser esse ser espiritual. O ser espiritual vive aqui o mundo material, tem boleto para pagar, tem conta, tem dívida, tem compromisso, tem agenda, tem seus desejos, seus sonhos, vive todas as contingências de todas as pessoas, mas ele já possui a mente de Cristo. Ele se vê como irmão de tudo e de todas as coisas. A criação espera, como eu disse, a manifestação desses. Cristo reconciliou todas as coisas consigo. Ele é o novo Adão. Ele já é aquilo que um dia você vai ser. E ele trata você agora como se você já fosse aquilo que ele é. Ele é a certeza de que a criação vai alcançar o ato final da história que nós vimos aqui. Ele já é a nova humanidade, que já existe. E uma vez que ele existe, tudo já se tornou obsoleto. Porque ele existe. E ele está vivo. E o Espírito dele está entre nós e está em você, está em mim. Agora, o que basta, o que fica, é o desejo de nós querermos crescer nesse conhecimento e sermos nós instrumentos do Ministério de Reconciliação também. Se você deixar, o poder regenerador de Deus vai se manifestar em você e através de você também. E a criação faz parte dessa obra, desse nosso trabalho, desse nosso ministério, desse nosso cuidado. Por isso que reverter e reparar os danos ecológicos fazem parte da obra da nova humanidade junto à criação. Senhor nosso Deus, nós pedimos agora nesse momento pelo teu Espírito sobre nós, que o Senhor nos transforme, molde nossa vida, nosso coração, a nossa vontade, para querermos ser aquilo que o Senhor deseja que cada um de nós seja. Que o Senhor nos dê o seu poder para que seja assim. É o que te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Thank you.
sobre o chão. Tudo é conhecido e do inteiro é fração. Ó meu Pai, ó meu Pai, e cada lágrima que brota e enche os olhos é poesia e silêncio, e cada corpo que no pó da terra desce é poesia e silêncio. Ó meu Pai, ó meu Pai, e cada lágrima que brota pobres filhos, mães solteiras, reis e órfãos, governantes, torpes, loucos, missionários, peregrinos e refugiados, corpos são violentados, pequeninos afogados. Esmaga
a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo esteja com todos vocês. Amém. Muito obrigado e até a semana que vem.